É, Senhor, é bem assim. Às vezes, no meio da noite, perdemos o sono e não entendemos que é o Espírito Santo nos chamando para orar. Mais uma vez perdi o sono e então me levantei e andando pela casa, coração queimava igual brasa, com vontade de chorar. Minha alma angustiada, feito fera acuada, sem vontade de sorrir. Uma voz eu ouvi, então entendi que o Espírito Santo me dizia assim: ore mais, consagre mais, vigie mais, perdoe mais, ame mais, pregue mais. Ajoelhei e orei, naquele momento eu senti a presença de Deus me envolvendo e o céu inteiro gritando dentro de mim: é tempo de buscar a Deus e dizer não a mal, é tempo de se humilhar e viver o sobrenatural. É tempo de tocar o céu, meu irmão, na oração. É tempo de influenciar essa nova geração. Se hoje ouvires essa voz, meu irmão, não há o que temer. Deus tem pressa em te usar, Deus está contando com você. Deus vai te usar, te levantar. Meu irmão, vou te falar, é tempo de influenciar. Deus vai.